Olá amigos, tudo bem? Quem fala é o canal do Fabão, meu nome é Fábio, né? Estou aqui falando porque gravei um vídeo na minha viagem, né? Gravei um, vou mostrar para vocês. Espero que vocês gostem, né? Já aproveita e se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha com os amigos, né? Vocês me ajudaram bastante. É uma viagem de Cáceres a Vilhena, né? Gravei um pouquinho de um pedaço da rodovia para vocês aí. Hoje é domingo. Um dia tranquilo, né? Pouco movimento, né? E curte aí a paisagem.